No. Nah. Oh boy, oh boy! Ei, acaba episódio 8. 400 membros, man. Ei, man, eu não tenho nada a reclamar. A minha life vai correndo muito bem nesses últimos dias. And yeah, man, damn. Olha sobre os números do canal, man. Ok, no episódio passado eu deixei um link desafiando os producers e os producers mandaram em stock, man! Como vocês sabem, nem todos que fizeram o beat vão passar aqui neste vídeo. Para os que não puderam ouvir seus beats aqui, fiquem a saber que é porque não trabalharam o suficiente. Não é porque eu sou melhor que ninguém, mas eu acredito que tenho uma boa audição. Dessa vez eu quero fazer uma espécie de concorrência. Eu gostaria que o melhor beat, quem vai decidir são vocês, mas o melhor beat tivesse um certo prêmio. Então, preciso muito da vossa ajuda. Eu vou deixar aqui este Mpesa, onde vocês vão mandar um taquinho básico. E esse taquinho básico vai ser usado para parabenizar o beat que será mais votado. Eu vou deixar o link na descrição de onde vocês vão poder entrar e vão votar no beat. Ok? E por que eu não avisei isso no início? Porque eu não queria que as pessoas participassem por causa do dinheiro. Queria que as pessoas participassem porque estão a gostar dessa cena, estão a gostar do que eu estou a fazer e gostariam de participar na cave. A votação disto vai durar 5 dias, a partir do dia em que estou a publicar esse vídeo. E que vença o melhor. Let's get it! Mosca Music, Zeus. Let's go! Quê? Estou-me a segurar para não lançar barras. Estou-me a segurar para não lançar barras because you know I'm killing this shit. You know I can rap. Yeah. Ei, Zeus, that was fire, bro. Moving on. Bonjo, boncho. Boncho. This nigga keep bonching. This nigga kinda bonching. Como é que é boncho? Ei! Nah. Hold on. No! The fuck's going on? Como é que é, Bonjo? Como é que é, Bonjo? Shout out pra ti, man. Shout out pra ti, man. Damn! Vocês vão decidir lá em paz. Lá na votação, vocês vão decidir. Moving on! My boy freaking genius. Let's go. Yeah, I'm a freaking genius. Oh shit. Oh. Yep. Hey. Thank you.
Ok? Um beat, não trap na cave. Freaking genius. Thanks, bro. Não posso escutar todos os beats até o final, porque o vídeo vai ficar muito longo e vai ser um vídeo muito chato. But yeah, man, muito obrigado, freaking genius. Se eu produzo, como eu produzo hoje, se eu faço mix, se eu sei fazer mix, se eu sei fazer master, este foi um dos gajos que me ajudou na cena. Então, props, bro. Props. And moving on, DDHD Produções, grande producer. Let's go! Nós somos sérios. Nós somos sérios. Oh shit! Oh shit! Hoje não é só trap aqui. Hoje não é só trap. Oh! Oh! Shit! Shit! Oh! Ai! The fuck! Shit! Oh! It's great. No, stop. Shit! What the fuck? Okay, I'm crying. Damn, nah, I gotta rewind this shit. Oh. Okay? Nah, man. I'm done. Vocês já vão decidir. I'm done. Hold up, my guy. Hold up. Shit. Props, my guy. Shout out pra ti. Valeu por participar nessa cena. Moving on, guys. Leo Pro Beats. Leo, Didi, esse acabou de tocar. E o Freaking Genius. Esses três foram papás para minha evolução na produção. Let's go, Leo. Hold up. What's going on? Hold up. No. Nah. Essa cave é a melhor cave que um gajo já teve. Não é só trap. Nah. Bow down. Man, that was sick. Moving on. Ivo matou no primeiro desafio dos producers. Vamos lá ver agora.
Yo! Eu não vou dizer nada. Vocês vão decidir lá na descrição. Grande Ivo! Moving on! Stupid on the beat! Um dos produtores oficiais do Sodoma. Let's go! Stupid on the beat, one more time, bitch! Salseiros na casa! Stupid on the beat. Esse gajo é muito mau para ter feito um beat tão simples como isso. Esperei muito mais. Mas ok, shout out to you, boy. Valeu por participares nessa cena. Moving on! Kid Wayne Beats foi o assassino principal do último desafio dos producers. Vamos lá ver se foi sorte. Now, hold up. Ainda é meu sample isso aqui? I guess not. Não acredito que esse aqui é meu sample. Kid Wayne Beats, show me. Moving on! Dias Beats, let's go! Dias, you're a monster. Dias Beats, dope, Gramia Maninho da Mix. Shout out to you, man. Seja que vão decidir, lá no link na descrição, votar. Como os TikTokers fariam. I'm done for today. Mosca, Foft Music, Luis Senete, Costa da Bala, Lean on the Track, da Silva Jr., Martiva, Prodigy Beats, Simão Adolfo, Joy Beats, Luizinho, Nario Trippy, Guto, SKD, Tony, Nello Beats, Ramadu Beats, Larry Messi, BVMT, Savage Fly, Son of a Deal, XZ, Young Mill Beats, Dozer, Yuri Beats, Cherokee Jr., Igor Gilton, To Lift Music, Vedance, I don't know, Denilson Jorge. Não pude passar vossos beats aqui porque alguns de vocês só copiaram a sample como eu deixei e puseram drums. E isso não é ser criativo. Eu avalio mais aqui a criatividade. Não é porque eu sou mais criativo, já disse, é porque eu tenho uma boa audição. I guess. Mas ok, eu preciso mesmo do vosso help. Eu gostaria mesmo que dessemos um prêmio ao melhor produtor dessa cena. And yeah, o link está na descrição. Vão votar, bros. Please. Se o valor for suficiente para dividir por 3, cool. Terá prêmio de primeiro lugar, segundo lugar, terceiro lugar. Isso estou a falar, depende de vós se aderirem à cena das doações. Então, rappers, let's go. Próximo desafio é vosso. Mas estou um bocadinho focus convosco. Espero que vocês participem dessa vez. Vou deixar um beat só para vocês matarem o mesmo beat todos. Vou deixar o beat na descrição. Duração do freestyle, 1 minuto, ok? A hashtag é Fox, porque eu ainda estou Fox convosco. Ok, that's it. Obrigado por estarem a assistir. Obrigado a vocês que estão novos inscritos. Obrigado a everybody que tem partilhado as cenas. And yeah,
I'm done. Damn.